só apertar B, cara. Vai. Tá gravando? Ixi! Ah! Ok, meu bom acertou ali? Eu botei dois, né? Cara, essas porra, quem foi que dá? Eu? Morreu, velho. Porra, tem um filho da puta que tá atacando bomba pra caralho. Sou eu? Matei uma galera, né? Tá no último. Ah, normal, cara. Sou ruim mesmo. Pelo menos os dois controles estão funcionando, né? Se divertir agora lá na lava. Tá bom, né? Fazer um up. Esse carinho é legal, cara. Esse carinho é massa. Sou burro, por acaso? Let the carnage begin! Meu caralho! Outro carrinho lá. Esses são os três melhores carros. Nossa, cara, quer ver que a pista vai ser aquela escura agora? Muita gente deve ficar com vontade de jogar Rock and Roll Race. Pô, vendo essas musiquinhas, quem não tem vontade, né, cara? Olha lá. The stage is set, the green flag drops!
Nossa, que legal. Minhas próprias armadilhas, mano. Muito foda. Puta, eu mereço um parabéns agora por isso, galera. Aí o cara volta lá pra puta que pariu, maluco. Olha o controlezinho.